Em sessão conduzida pelo vice-presidente do tribunal, o conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara do TCM de Goiás julgou 99 processos da pauta número 10/23 na terça-feira. Os demais integrantes da primeira Câmara, conselheiros Francisco José Ramos e Sérgio Cardoso, o conselheiro substituto Maurício Azevedo e procurador de contas José Gustavo Ataíde também participaram remotamente. A pauta completa da sessão, com todos os processos que foram apreciados, pode ser conferida no site do Tribunal. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.